Olá, associado! Estamos no ar com mais uma edição do programa Sabor Curitibano. Aqui na sede Lussos Smart faz quase 30 graus, um sol lindo. Coincidência ou não, o nosso associado vai preparar um cardápio tropical com frutas também e saladas verdes. A sobremesa é muito refrescante, vale a pena conferir. Quer saber quem é e o cardápio que ele vai preparar? Vem comigo! Então vamos começar o Sabor Curitibano. Apresento a vocês o associado Edmilson Mário Fabbri. Edmilson, obrigada por aceitar o nosso convite de vir cozinhar aqui pra gente. Eu que agradeço esse convite e fico até sem graça de cozinhar aí pra vocês. Enfim, alguém falou que eu cozinhava bem, vamos tentar mostrar alguma coisa de diferente. Pois é, você foi indicado porque você fez um entreveiro de pinhão que foi sucesso aí em alguns amigos do clube, sabe? Então, a gente aproveitou e te convidou e você escolheu um cardápio bem tropical. Você escolheu uma salada primavera de entrada, um risoto de figo com repolho roxo e de sobremesa uma manga tropical, gente. Por que esse cardápio? Como que você fez essa combinação na sua cabeça? Se você copiou de alguém? Até porque o entreveiro tem a ver com clima frio, pinhão, então já não cabia muito nessa época, né? Uhum. E em função do verão, procurei fazer uma montagem de algumas coisas que na verdade eu fui inventando assim, porque vai misturando. Uhum. A vantagem da cozinha é que você vai misturando coisa boa, a tendência é sair uma coisa boa. Às vezes a gente exagera, daí você tem que corrigir. Uhum. Mas com um pouquinho de equilíbrio, bom senso e muitas vítimas, você chega a um resultado bacana. Ah, eu sou uma vítima! Certeza! Gente, ó, eu sou uma vítima, mas vou ser uma vítima assim, consciente, tá? Me diga assim, são quase 10 ingredientes para essa salada. Uhum. Não é muita coisa, não? É que, na verdade, eles se contrapõem. Uhum. E ao mesmo tempo se complementam. Você vai ver que coisa interessante essa explosão de sabores que vai dar na boca. Legal. A pera, com a selga, com o queijo gorgonzola, né? Faz um contraponto. Daí a gente põe a crocância das nozes, mostarda e mel, um clássico francês, misturado com um pouquinho de vinagre de vinho, para poder dar uma fluidez nesse molho. E o resultado fica bacana. Alguém já comeu na sua família essa salada? Algumas pessoas. Aprovaram. Puxa, sabe que parentesco é um negócio que a gente morre abraçado? Olha só, então se você quer arriscar fazer essa salada que já é sucesso na família do Edmilson, anote os ingredientes. Uma selga, 100 gramas de nozes, 50 gramas de queijo gorgonzola, algumas folhas de hortelã, 5 colheres de sopa de mostarda, 2 colheres de sopa de mel, 10 colheres de vinagre de maçã, 2 peras e tomate e cereja para decorar. Bom, então, mão na massa, me diga, é só misturar? A princípio sim, mas com uma sequenciazinha só para poder ficar já preparada para montagem. Então a gente já tem a selga bem picadinha. Tá. E agora nós vamos misturar a pera. Uhum. Com a mão mesmo, né? Ah, não tem melhor instrumento. E por que você começou a cozinhar? Você é médico, né? Você tem 56 anos. Estou. O prazer da culinária, de onde veio, por quê, quem te ensinou? Veja bem, eu tenho influência das minhas duas avós, tanto materna quanto paterna. As duas cozinhavam muito bem e eu adorava ficar coringando, né? Depois fui fazer faculdade e morei em República. E os outros 5 colegas que moravam comigo não gostavam de cozinhar, mas adoravam comer bem. Olha aí. E aí, diante das dificuldades financeiras, a gente fazia estrogonofe de carne moída, né? Bacana, você virava legal, né? Só mudando o molho. Certo. E acabou que eu fui gostando, e depois apareceu uma oportunidade no SENAC de fazer um curso de chefe. Daí, esse grupo que fez esse curso de chefe, que eram amigos, 15 pessoas, acabamos montando uma confraria, que é a Confraria Amigos do Prato. Olha só que legal! E a gente se reúne uma vez por mês no SENAC E daí lá fazemos as maiores brincadeiras. Que legal, mas aí você deixou um pouco a simplicidade, foi fazendo pratos mais sofisticados, isso. Mas hoje você cozinha de tudo um pouco ou não? De tudo um pouco, mas o SENAC ele dá uma certa sofisticação que eu acho bem interessante. Entendi. Então ele sempre vai trabalhar com entrada, prato principal e sobremesa. Legal. Uhum. Para você ficar um pouquinho versátil, não ficar só empacado ali no prato principal, daí depende de alguém fazer uma sobremesa. E qual a tua preferência de cozinhar? Salada, prato principal, sobremesa? Eu gosto muito de risoto. Ah, é até por isso que a gente vai fazer um risotinho hoje. São risotinhos inusitados. Esse sangue risoto italiano. Uhum. Então vamos preparar a salada. Depois da pera, vamos pôr um pouquinho das nozes. Uhum. É importante que você vá pondo e vá mexendo para ir agregando, né? Senão ela vai ficar sempre um compartimento estanque. E agora então, finalizando a salada, vamos colocar o queijo gorgonzola. Por que ele é o último ingrediente? Porque ele esfarela muito fácil, né? Então, como teve muita misturada aqui, agora a gente dá um toque sutilzinho assim, só para que ele se misture a todos os outros elementos. Uhum. Esse queijo é muito bom, né? Ai, o perfume que ele dá, né, na salada. Mas eu gosto muito do contraste dele com a... Falando em manga, porque nós vamos ter a sobremesa de manga. Né? O contraste dele com a pera. Tá. Tá um cheirinho tão bom, gente, dessa salada. E aí, finalizada... Um pouquinho de azeite de oliva, como toda boa salada, né? Você não colocou sal, né? Vai sal ou cada um põe? Mostarda e mel já dá o toque, porque é uma salada adocicada, né? Ah. Ela tem o tempero, a mostarda vai trazer um pouco desse sal, o mel vai quebrar e o vinagre de maçã vai harmonizar tudo. Entendi. É uma salada metida, né? Metida, gente. Essa salada, olha, nunca vi. Então, finalizada a salada, acho que a Valdira podia pôr na geladeira. Ah, sim, enquanto por favor. A gente... Fica um tempinho enquanto a gente prepara. A gente pode adiantar, então, a manga. A manga. Vai ser bom. A parte da sobremesa, que é uma parte muito boa aqui do nosso programa, é a manga tropical. Se você quer fazer essa sobremesa na sua casa, anote os ingredientes. Uma metade de manga para cada pessoa, 3 laranjas pera, 5 colheres de sopa de açúcar, sorvete de creme, 1 colher de manteiga para cada metade de manga. Bom, então Edmilson, agora a gente vai preparar a base da sobremesa. Como que é? Me explica. Então nós vamos selar a frigideira. Tá. 2 colheres de manteiga. Aqui um pouquinho mais porque nós vamos pôr várias mangas. Uhum. E você é sócio do Clube Curitibano há pouco tempo, 4 anos, né? E pelo que eu vi aqui, todo mundo passa, como aqui tudo é de vidro, a galera vem te cumprimentar, perguntar se você vai jogar. O que você está achando do Clube Curitibano na sua vida? Maravilha, né? Um grupo de pessoas aí que realmente a gente foi se tornando muito íntimos em função do tênis, né? Uhum. O tênis deixou de ser esporte há muito tempo e passou a ser um vício. Ah, é? É uma coisa maravilhosa, uma terapia. Uhum. Se tá com problema, tá estressado, vem, dá umas raquetadas. Pode piorar se você perder o jogo. É, né? Você é competitivo? Até que não sou tão, não. Eu gosto de suar. Uhum. E dessas amizades de esporte, também pode levar essas amizades mais adiante, né? Com certeza, que já sai pra tomar um vinho, conhece as esposas, e acabam todo mundo se confraternizando, saindo pra jantar e tudo mais. Né? E quem que você trouxe hoje pra experimentar o seu cardápio? As pessoas que são mais fiéis na avaliação, né? Uhum. Minha namorada e minha sogra. Será que elas vão falar o que elas realmente acharam do cardápio? Não, o que nós combinamos em casa. Meu Deus, olha só, eu sou a vítima e ele já combinou com a mulherada o que elas têm que falar. Ó, Edmilson, por favor, hein? Quando tá saboreando. Uhum. Bom, e aí fica quanto tempo aí? Aqui agora a gente pode deixar um pouquinho mais e começar só a calda, pra gente ir adiantando um pouquinho, né? A calda vão as 3 laranjas pera e açúcar. Isso, açúcar. Uhum, 5 colheres de açúcar. Aqui. E agora entra o suco de laranja e espera um pouquinho mais. Só fazer um pouquinho de calda. Então, Edmilson, a gente vai deixar reduzir o caldo da laranja. Isso, depois incorporamos na manga. A manga descansando. Então, enquanto isso, a gente chama um breve intervalo e o Sabor Curitibano volta daqui a pouquinho. O Sabor Curitibano está de volta e o cheirinho aqui na sede Lussos Smart está agradabilíssimo, gente. Ele está terminando agora o preparo da base da sobremesa, que é a manga tropical. Edmilson, qual é o passo final agora? Como é que agora a gente... nós vamos colocar o molho por cima da manga e deixar ela em fogo baixo, incorporando esse molho à manga. Quanto tempo aí? Uns 40 minutos? Não, até menos. Até menos. 10, 15 minutinhos, né? É o tempo da gente trabalhar um pouquinho o risoto daí. Tá. Então agora a gente prepara o risoto. Isso. O risoto, olha só, vou pegar o nome dele bem certinho. Esses nomes foi você que deu? Foi. Eu ia dar o meu próprio nome, mas achei que ficava um pouco... É, um pouco demais, né? Olha só, gente. Prato principal, risoto de figo com repolho roxo. Se você quer fazer esse prato na sua casa, anote os ingredientes. 500 gramas de arroz arbóreo, uma cebola, 150 ml de azeite de oliva, meio tablete de manteiga, 250 gramas de queijo parmesão ralado grosso, meio repolho roxo cortado fino, 6 figos in natura picados, 3 figos turcos picados, 350 ml de vinho branco seco e o caldo de legumes de sua preferência. Então vamos começar com azeite de oliva, naquela proporção que você passou na receita. Uhum. Eu sempre ponho uma picadinha de manteiga, porque daí ela aumenta um pouco o tempo de saturação do azeite e ele não queima tão fácil, sabe? Entendi. Para fazer o risoto tem que ter um pouquinho de paciência, né? Porque tem todo um ritual do risoto. É, o risoto... ele exige que você permaneça mexendo sempre, porque o arroz arbóreo, que é um dos arroz mais tradicional para risoto, canaroles, outros que tem, ele precisa soltar esse amido que dá aquela cremosidade, né, no risoto. Tradicional. Então, se você não ficar mexendo, você não consegue incorporar esse amido a esse caldo. Outra coisa, aqui tá o caldo, né? Aqui tá o caldo. Outra coisa importante é pôr esse caldinho aos poucos, não virar. Conforme ele vai secando, você vai colocando. Ele vai incorporando. Isso. Arroz, normalmente, um punhado por pessoa, uma xícara para 2. Tá. Aqui, lembrando que nós estamos cozinhando para 8 pessoas. Todas as receitas servem 8 pessoas. Agora o vinho branco. O suficiente para cobrir o arroz, porque aí vai evaporar o álcool. Agora o caldo. Vamos deixar isso aqui um pouquinho mais perto, para que a gente vá colocando o caldo. Mas eu já vou colocar então um pouco do figo turco, aí ele começa já a soltar um pouquinho do adocicado e começa a amolecer um pouquinho mais. Então esse é o primeiro elemento que vai. Agora vamos pôr o repolho e mais uns 5 a 7 minutinhos nós vamos estar com isso tudo pronto. Agora, nós vamos desligar o fogo. Tá. E vamos colocar o queijo parmesão. Ralado grosso, hein? Ralado grosso, porque ele vai terminar de dar a cremosidade que o arroz já soltou. Agora vamos pôr o figo in natura. Uma generosa colher de manteiga. Bom, então Edmilson, agora já tá no ponto o risoto. Isto. Tá, então eu vou convidar a sua sogra e a sua namorada para experimentarem. E você também, vamos lá? Vamos sim. Então vamos. O Sabor Curitibano está na sua reta final hoje com o Edmilson. E comigo estão a Dani, que é a namorada, e a sogra Maria José. Meninas, vamos experimentar os pratos então que o Edmilson fez pra gente com tanto carinho? Vamos lá? Vamos, Dani. Edmilson, você serve a gente, por favor? Com muita honra. Vocês já comeram esse prato, essa salada, já? Já. Já, né? Maravilhosa. Recomenda? Muito. Então tá, vamos lá, meninas, vamos ver. Vamos lá, Edmilson, bom apetite. Então, vamos ao risoto agora? Agora vamos ao risoto, vamos lá. Então agora a última parte, né, Edmilson? A última parte, o grande final e a sobremesa. Madame! Então agora sim, nós acabamos de experimentar todo o cardápio que o Edmilson fez pra gente, que foi a salada primavera, o risoto com repolho roxo e figo e, por último, a manga tropical. Daniele, o que você achou? Você já tinha comido, mas hoje a execução, como que estava o teu paladar hoje para esses pratos? Eu acho que perfeito. A manga com a calda de laranja dá um temperinho diferente, dá uma acidezinha, ficou maravilhoso. E o risoto? Ah, sem comentários, né? Perfeito para mim, espetacular. E a salada? Eu acho bem uma salada de verão, com um gosto bem diferenciado do que você está acostumado a comer. Uhum. E Maria José, você, a escolha de todo o cardápio, você já tinha comido, mas como é que foi aqui passar essa tarde com eles? Nossa, foi maravilhoso. Bom, o clube já é maravilhoso, né? Então, tudo que a gente faz aqui dentro é uma delícia. Uhum. E o meu genro é muito especial. A comida está ótima, a tua companhia foi muito agradável. Obrigada, Maria José. Então tá tudo perfeito para você. Perfeito. Obrigada pela presença. Edmilson, e na sua avaliação, o que você achou, o que você mudaria? Eu colocaria um pouquinho mais de mostarda de mel na salada. Uhum. Acho que realçaria um pouquinho mais. E o risoto realmente eu gostei. Uhum. O resultado final. E a manga, talvez se jogar um pouquinho de conhaque no começo e flambar, ela possa ainda ter um upzinho maior. Então, mesmo cozinhando, sempre é bom ter novas ideias e mais porque ideias. Porque não fica estagnado naquilo. Mas o que eu mais gostei foi de ter acertado nas convidadas. Encheram meu ego. Mas porque foram verdadeiras também, porque, gente, eu experimentei e realmente você tá de parabéns. Obrigado. Né? Eu adorei os três pratos. Eu talvez colocaria um pouquinho mais de tempero na salada mesmo, talvez até um pouquinho de sal pra eu sentir um pouquinho mais, mas aí eu gosto muito pessoal, claro, né? E eu achei interessante também que você não trouxe carne, né, pro cardápio. É totalmente vegetariano. Isso é uma boa opção pra quem tem esse estilo de vida e pode convidar amigos, né, para fazer. Foi uma escolha sua não trazer... Não que eu seja, né, vegetariano, um mignon acompanha muito bem esse risoto, mas para um jantar, uma coisa final de tarde, assim, gostosa, acho que fica mais leve. Muito legal, parabéns, continue com esse teu dom, né, fazendo mais cursos, mais pesquisas, assistindo mais programas, porque a gente pode agradecer, né? Nossa, só convidar, né? Valeu pra você, Dani? Pra mim, valeu. Então, e pra você, Maria José, valeu? Muito, muito, foi uma tarde encantadora. A comida deles estava deliciosa e estar aqui com vocês foi muito agradável. Muito legal, gente. Obrigada mais uma vez pela presença de vocês. Obrigada, Edmilson, por cozinhar com tanto carinho pra gente. Prazer. Gente, o Sabor Curitibano de hoje fica por aqui. Se você tem alguma sugestão, se você gostaria de participar do nosso programa, você pode entrar em contato com o e-mail tv@clubecuritibano.com.br e a gente pode conversar. Quem sabe, de repente, você é o próximo cozinheiro aqui no Espaço Gourmet da sede Lúcias Smart. Obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Até lá! Com mais uma edição do Sabor Curitibano, aqui na O cabelo tava pra que lado agora? Não lembro. E o meu? O teu? Tá pra lá. Não vamos deixar pra frio, né? O cabelo despenteado.